Então, item 34, o processo 48.500, 40.12, 2011, 60. Regras de transição para aplicação da Resolução Normativa 560 de 2013, que estabelece os procedimentos gerais para requerimento da declaração de utilidade pública. O diretor relator, doutor André Peptoni. Por meio da nota técnica 239, recomendou-se a instituição de regra de transição para aplicação da Resolução Normativa 560 de 2013, que estabeleceu os novos procedimentos gerais para o requerimento de declaração de utilidade pública e revogou a Resolução Normativa 279 de 2007. Essa resolução foi apreciada aqui pelo colegiado, a nova, em 2 de julho de 2013. Essa proposta se justifica, senhores diretores, por economia processual e pelo fato de existirem vários processos em análise na ANEEL, com data de solicitação anterior a 17 de julho de 2013, dentre os quais a maioria dos requerimentos demandou complementação de documentação à luz da antiga regulamentação. A Procuradoria-Geral emitiu o parecer 419, de 31 de julho de 2013, concluindo que, em face da atual ausência de regra de transição, deve-se aplicar de forma imediata os dispositivos da nova resolução, a de julho de 2013, mesmo em relação aos pleitos cujas análises se encontravam pendentes antes da sua entrada em vigor. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria examinou isso, esse tema, por meio do parecer 419 de 2013, e, essencialmente, o resumo do relatório está retratado no... O resumo do parecer está bem retratado no relatório. Essencialmente, o que a ANEEL entendeu é que essa Resolução Normativa 560, ela promoveu uma alteração de regime jurídico. Então, o agente não tem direito adquirido a um regime jurídico e a ser que o seu processo seja tratado de acordo com a regra vigente no momento em que ele fez o protocolo do pedido de DUP. Então, a regra tem efeito imediato para os processos ainda não deliberados. Então, não existe obrigação jurídica de se estabelecer uma regra de transição. Agora, o que não significa que isso não seja possível. Então, isso é uma matéria que está no campo da discricionalidade administrativa da diretoria, né? Essencialmente, pode optar por estabelecer uma regra de transição. Então, essencialmente, essa é a conclusão do parecer da Procuradoria. Na instrução processual, senhores diretores, a SCT demonstrou que a aplicação imediata da Resolução Normativa 560 de 2013, que foi modificada e aprovada agora em julho, resulta no reenvio de documentação complementar, na reanálise com pontos redundantes, o que sobrecarrega os seus servidores. Essa situação decorre da substituição de resoluções. De um lado, se dispensou parte da documentação até então necessária para deferimento da DUP nas desapropriações para construção de subestação, mas, de outro lado, inovou-se ao prever a necessidade de quadro resumo da situação das áreas objeto de negociação no momento do requerimento. Ou seja, isso já foi praticado no passado, saiu do regulamento e agora entendemos que volta a ser importante que o agente que pleiteia a DUP apresente aqui o quadro resumo, identifique as propriedades e identifique o processo negocial, quanto ele apresentou de proposta para o dono do terreno e se recebeu contraproposta ou não, e o valor apresentado como contraproposta. E a situação, se foi negociado, se existe pendência e não avançou a negociação. Ou seja, a gente está exigindo agora que, de fato, a negociação seja startada, pelo menos, não concluída no processo para deferimento de DUP. Além disso, para casos de instituição de servidão administrativa, parte da documentação foi dispensada, mas se exigiu mais detalhamento cartográfico. A nova resolução criou, inclusive, a obrigatoriedade de envio pelo poligonal das áreas, dentre outras mudanças. Nesse contexto de evolução normativa, muitas informações já foram enviadas pelos requerentes, entretanto, não foi estabelecida a regra de transição que pudesse regular os casos pendentes de exame. Isso justifica a inclusão de dispositivo próprio para possibilitar o aproveitamento de processos pendentes e evitar o retrabalho por parte dos requerentes e da ANEEL, e também para conferir mais celeridade processual. Pelo princípio da economia processual, propõe-se que as solicitações protocoladas na ANEEL até 17 de julho de 2013
possam ser homologadas a partir da documentação apresentada de acordo com a resolução vigente à época, que era a 279. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0040.12.2011-60, voto pela aprovação de resolução autorizativa, como a minuta anexa, que inclui regra de transição para a resolução normativa 560, de 2 de julho de 2013, estipulando que as solicitações de declaração de utilidade pública protocoladas na ANEEL até 17 de julho de 2013 possam ser homologadas a partir da documentação apresentada, de acordo com a resolução normativa 279, de 11 de setembro de 2007. É o voto. Em discussão. Eu acho muito oportuno esse aperfeiçoamento, ainda que, como disse o doutor Ricardo, não seja obrigatório ter essa regra de transição, mas realmente estava gerando um certo transtorno, porque tem vários processos que já tinham sido destruídos, observando a regra anterior, e teria um retrabalho grande, tanto dos agentes como da própria ANEEL, de reanalisar esse processo. E como essa resolução trata de um aperfeiçoamento, não tem nada que tinha alguma coisa que justificasse, vamos dizer assim, abandonar de maneira brusca o processo anterior, então eu acho que é muito oportuna essa regra para, como foi dito pelo relator, para a questão do princípio da economia processual. Então, acho que está bem posto. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação da resolução autorizativa que inclui regra de transição à resolução normativa 560, de 2 de julho de 2013, estipulando que as solicitações de DUPs protocoladas na ANEEL até 17 de julho de 2013 possam ser homologadas a partir de documentação apresentada de acordo com aquela resolução anterior, ou seja, 279, de 11 de setembro de 2007. Próximo item.